Agora, Cristiano, a gente falar desse assunto é basicamente chover no molhado. Mas todo pai que já passou por um aperto nesse nível, ele sabe que isso é uma sensação terrível, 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 terrível. Eu queria que o senhor falasse pra gente qual que é o primeiro passo que o pai tem que estabelecer ali para evitar esse tipo de ocorrência desagradável. É batendo um bom papo com a sua criança? Então, é muito importante frisar nesse debate, né, aqui a importância da informação, porque todo tipo de crime, contravenção ou qualquer apelo de desordem que a gente tem no nosso dia a dia operacional, a gente tem na experiência a comprovação de que alguns elementos ali informacionais incutidos na rotina, tanto do adulto quanto da criança, poderiam contribuir sim para que aquele estresse, aquela preocupação não acontecesse. O primeiro passo, né, é o diálogo. Então, em que medida? Os pais, os responsáveis, conversar com as crianças, naturalmente fazendo uma tradução para uma linguagem que ela vai entender, né, mas passando informações sobre os riscos que estão presentes nesses ambientes de grande aglomeração de pessoas. Então, se os pais já vão passear num clube, já vão passear numa praça movimentada... E vão para a praia, por exemplo. Ou vão para a praia, sentar com as crianças e conversarem sobre o assunto. É tão importante esse diálogo, traduzindo para que ela entenda, né? Mas expondo o risco de ser abordado por pessoas estranhas, traduzindo para ela o risco de se afastar sem comunicar, né? E também de não se distrair e não comunicar aos pais alguma movimentação que aconteça. É importante também, sempre assim, ensinar para a criança, por exemplo, quem deve procurar, como que deve ser a pessoa, a quem mostrar, tá na praia, ó, se acontecer alguma coisa, ó, procura aquele moço ali, o guarda-vida, ó, me espera aqui em frente a essa loja aqui da Exatamente. Planta. E até motivar a criança dentro ali da sua capacidade a memorizar o telefone de contato dos pais, não é isso? Sim, todas essas medidas, ou seja, chegou num local, os pais orientarem as crianças, em caso dela se perder dos pais, a quem recorrer. Então, chegou num clube, tem um pessoal uniformizado, explicar para a criança, aquela, né, meu filho, aquele funcionário ali que está com aquela roupa azul, aquele boné, ele é funcionário daqui, então se você se perder, procure alguém com esse uniforme. Se tiver num local público, mostrar para a criança o policial militar, né, lembrando que nós sempre somos também uma alternativa para a solução desse problema. Tenente, deixa só pegar um gancho nisso aqui. Sim. Atenção, pais e mães, aqui comigo aqui. Policial é amigo. O policial militar, civil, federal, o que for, ele é um amigo. O guarda municipal, ele é um amigo. Quantas vezes, principalmente na minha época de criança, e hoje ainda vejo muito, pessoal, o pai chegava assim, ó, o menino estava fazendo bagunça, aí o pai chegava, isso acontece ou não acontece, né? Infelizmente. O pai chega e fala assim, ó, aqui, ó, você fica fazendo bagunça, você vai te prender. Sim. Seu encapetado! Não é assim que o pessoal fala? Isso é terrível até para a imagem. Eu acho que até a gente pode aproveitar para falar um pouquinho Exatamente. Disso. Exatamente. Né, neste momento que a gente está sempre à disposição para solucionar um problema como o de uma criança perdida, a criança que já foi orientada em algum momento que a polícia vai te pegar, que a polícia vai agir com você de forma repressiva, ele se afasta. Pisou na bola em casa, fala que a polícia vai prender na zebra. Num ambiente público que ele vê um policial militar, aquela informação vai estar lá armazenada e ele não vai procurar, imagine, né? Quem mais pode trazer mais segurança para uma situação dessa do que um policial que está ali lançado à disposição das pessoas. Então, pais, evitem de fazer esse tipo de comentário. Às vezes ele é até sem maldade, Sim. às vezes ele está ali quase que na cultura, mas a gente tem que começar a refletir sobre o que a gente vem reproduzindo, porque os efeitos, eles são sutis, mas eles são muito impactantes nessa formação de opinião do cidadão do futuro em relação à atividade policial. Então, orientar a criança a quem recorrer e, mais do que isso, aquelas informações trazidas, né, de memorização do telefone dos responsáveis, o nome dos pais, é importante, mas não dá para confiar exatamente na memória da criança, que vai estar assustada, às vezes vai estar até chorando. Então, se tiver a oportunidade de realmente identificar a criança... Uma pulseirinha. Com aquela famosa pulseirinha, talvez um crachazinho. Talvez na roupa, um crachazinho, ou até na própria roupa mesmo, assim, numa parte da etiqueta. Isso. Uma identificação é importante, né? Um cordão, algum acessório ali que ela pode realmente utilizar em caso de perder o contato visual com os pais. Mas o mais importante,
nós estamos aqui falando de dicas que envolvem já uma situação de contratempo, é os pais não tirarem o contato visual da criança, né? Porque ele coloca lá a pulseirinha, coloca, informa para ela um ponto de encontro e a quem recorrer, mas isso é já para tentar resolver um problema. Mas a prevenção é o pai não tirar o olho da criança, né? Então, manter a atenção. E o que mais acontece é aquela distração de um adulto, um responsável, achar que o outro adulto que está também no grupo está tomando conta da criança. Que é velho ditado, cachorro que tem dois donos, morre de fome. Exatamente. Então, o combinado que a gente tem falado muito é se tem mais de duas crianças e mais de dois responsáveis, que eles se organizem a cada um tomar conta de um como titular, vamos colocar assim, dessa atenção voltada. Aí a gente não corre o risco da criança ficar à deriva aí, né, dessa atenção que pode ser dispersada por alguma distração momentânea e esse acontecimento dela acabar saindo do contato visual fazer com que ela se perca aí dos pais. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.